Oi, gente! Começando mais um vídeo aqui no canal pra vocês. No vídeo de hoje, estamos indo viajar de novo. Gente, estamos indo pra fazenda de novo, né, da minha sogra. Tem vários vídeos legais que eu gravei lá na fazenda. Pra quem não viu, vou deixar aqui alguns vídeos da fazenda na descrição do vídeo pra você estar conferindo, tá bom? Estamos aqui parados no posto pra colocar combustível no carro, né? A mãe está aqui. Online. Nené tá ali na cadeirinha. A Nana tá aqui, né, Nana? Nana também vai gravar pro canal dela. Vou deixar, gente, o link do canal da Jordana aqui na descrição do vídeo, tá bom? Antes de começarem o vídeo, já deixei o seu like. Comente aqui o que você achou do nosso vídeo, tá bom? Da nossa viagem. E é isso aí. Não sei se eu vou estar gravando na estrada, porque não tem muita coisa pra gravar, né, gente? Mas aí assim que chegar lá, eu vou gravar pra vocês, tá bom? É 1h42 da tarde. E olha que nós chegamos lá, amor, assim? 1h40. Gente, acho que 5 horas acho que já vamos estar lá. E é isso, aí assim que chegar lá na cidade, né, eu começo a gravar pra vocês. Ou se eu achar alguma coisa interessante na estrada, eu gravo também, tá bom? E é isso. Gente, nós acabamos de chegar. São 5h09. Ai. Tirar, né? 5 horas. É, nós chegamos lá na entrada da cidade, era 6:05. Meu amorzinho aqui, ó. Tirar ele da cadeirinha. Gente, nós trouxemos um presente pra minha sogra e um presente pro meu sogro. Agora eu vou mostrar pra vocês o que que é. Gente, nós já vai pegar aqui pra entregar pra minha sogra e meu sogro, aí eu vou mostrar pra vocês. Comprei esse multiprocessador igual o meu, né? Comprei pra ela. Comprei igualzinho o meu, gente. Branco com o puxadorzinho vermelho. Aqui, pra ela lembrar de mim, que eu gosto de cor vermelha. E eu vou comprar esse negocinho aqui pro pai dele, ó. É esse mini compressor de ar. Olha. Porque aí, às vezes fica aqui na fazenda, né, gente? Aí o pneu do carro murcha um pouquinho, ou o pneu da moto murcha um pouco. Aí até chegar na cidade, né? Então, pra poder ajudar. Deixar aqui quando ele precisar. Gente, eu já desci aqui, que eu tinha subido lá em cima onde a minha sogra tá. Arrei meu cabelo aqui porque eu tô com muito calor. Tem umas vasilhas ali, eu vou lavar agora, né? Gente, pra quem não sabe, aqui essa fazenda, a minha sogra e meu sogro trabalham como caseiro, né? Eles moram aqui embaixo e lá em cima é a casa dos patrão. E hoje eles estão cheios de serviço lá, né? Limpando, organizando. E aí eu cheguei agora, vou ajudar ela, deixar aqui embaixo arrumada, né, gente? Porque, coitada, ter que descer e ainda arrumar aqui embaixo é difícil, né? Olha esse neném lindo aqui da mamãe. Ai. O bezerro tá fazendo barulho, meu filho? Barulho. É? Lindão da mamãe. É isso, né? Agora eu vou aqui. Nosso carro tá aberto ali. Nem tirou nada lá de dentro ainda. Tem que tirar os trem. Cachorro, mamãe. O Mo tá bem ali, ó. Brincando de atirar a faca na árvore. Vem comigo, vem comigo. Gente, desde quando eu conheço o Thiago, ele tem mania de ficar brincando assim, ó. Quando chega no lugar que tem árvore, ele fica brincando assim. De ficar tirando a faca lá, ó. Tentando acertar. Lembrando que não tem ninguém aqui não, viu, gente? Ao redor, não. Sem perigos de acertar alguém. Gente, já terminei de lavar as vasilhas, já anoiteceu. E sabe o que vamos fazer hoje? Vamos fazer uma fogueira aqui super legal junto com as crianças. Vamos assar carne também. E aí eu vou gravar tudinho pra vocês. Né? Meu sogro tá ali arrumando. Vou mostrar ali pra vocês. Né, meu amor? Vamos fazer a fogueira. E a minha sogra, tadinha, tá até agora lá em cima terminando. Aí eu já ajeitei tudo, lavei as vasilhas tudinho aqui, ó. Tá limpinha agora a pia. Aqui o tanque também. Tá limpinho, só tem esse aqui que eu acabei de tirar da mesa. E é isso, vou mostrar aqui pra vocês. Gente, já acendeu a fogueira. E as meninas, tá todo mundo tomando banho. E agora vamos sentar aqui naquele banquinho ali. Pra nós assar. Acho que ia comprar marshmallow, mas nem comprou. Acho que comprou queijo pra assar.
Gente, agora nós já vamos assar carne. O Rony vai assar. Aí tem linguiça, tem carne. Aí colocou assim nos espetinhos, que eu acho que fica mais fácil, né? Tem refri aqui. Só que eu não vou beber desse refri, que agora eu tô virando fitness. Não, gente, é porque eu tô tentando mudar minha alimentação um pouco. Então, tô tentando tomar refrigerante sem açúcar. E aqui já tem um arrozinho pronto. E aqui tem mandioca. E é isso, né? Olha as carninhas. Agora tá pronto pra nós comer. Fala galera, beleza? Aqui é o Thiago Richard. Estamos aqui com o besouro sem a pau. Gente, esse besouro é um besouro bem perigoso. Eu peguei ele lá, porque aqui não tem medo de nada, né? Você sabe, né? Olha pra você ver, tanto que ele é forte, olha. E o Mo não tem medo de nada, Olha, né? torou o besorrinho no meio aqui. Nossa. Você tá doido, motorista? Agora a gente Gente, nós já jantou, passou um tempo e agora as meninas vão fazer milkshake. Sorvete com leite ali, batendo no liquidificador. Vai ficar uma delícia. Vai. Um granulado. Se tiver Vai arrasar. chantilly, Vai arrasar. Oi, gente, bom dia. Gente, tô aqui tomando um cafezinho, que eu gosto muito de café. E tô indo ali no curral, porque as meninas já foi pra lá e levou o João Neto. Tô indo lá agora ver como que ele está, que o meu sogro vai tirar leite, só que ele tá ali em cima ainda. Agora ele desce pra poder tirar leite. E o cafezinho tá ótimo. A sogra que fez o café. Ali tá a plantação de abacaxi, né? Que toda vez eu mostro pra vocês essa plantação. Gente, eu não sei porquê. Toda vez que eu chego aqui na fazenda, eu gosto já de pegar um chapéu e colocar na cabeça. Os meninos tá ali, só fazendo a bagunça. Só alegria. Oi, meu amor! Olha a Nana. Bom dia, Nana. Bom dia, Neneto. deixa o seu like, se inscreve no meu canal. E no meu também. Alice, Nicole. E a Cecília, cadê? A Cecília ficou dormindo. Ah, a Cecília ficou dormindo. Gente, olha o bezerrinho. Tava bem aqui. Ali os outros. Passando os bezerros, a Jordana, ela soltou. Mamãe vai pegar Neneto. Fala bom dia, pessoal. Gente, olha onde eu estou. Gente, eu tava tirando uma foto bem linda aqui. Vou deixar lá no meu Instagram. Me segue lá no meu Instagram pra vocês conferirem as fotos que nós tirou aqui, tá bom? E é isso. Olha ali, neném da mamãe. Gente, eu vou finalizar o vídeo aqui pra vocês, né? Porque senão vai ficar muito grande. E tô aqui no curral, vou começar outro vídeo aqui pra gravar o dia todinho pra vocês o que a gente vai fazer aqui, né, Alice? Então esse foi o nosso vídeo, deixa aí o seu like, não esqueça, comente aqui o que você achou, tá bom, da nossa viagem, tudo que a gente fez aqui. Foi muito legal ontem a fogueira, nós assou queijo, que eu não sei o nome do queijo, aqueles queijos que a gente compra no palitinho. A gente assou ontem, foi super legal, né? Que eu comi antes de assar. A Alice estava tão ansiosa que comeu queijo antes de assar. Deixa o meu Instagram passando aqui em cima, vou colocar lá as fotos que a gente tirou aqui na fazenda. E é isso, um super beijo pra vocês e até o próximo vídeo.